Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aí, galera. Deixa o like, mano. Ativa o sininho, mano. Se tá ativado e não tá recebendo, ativa, ou melhor, desativa e ativa de novo. Beleza? Enfim, se tá chegando agora, muito bem-vindo. Hoje o assunto vai ser um pouquinho sério, um assunto que eu já trouxe no meu canal secundário, mas eu trouxe mais em forma de informação, um canal Zangados. Tá sendo hackeado, mano. Hoje eu vou falar essa série de ataque hackers que tá acontecendo a youtubers, mano. Eu vou ser bem sincero, vou dar dicas, então fica até o final. Que, enfim, com certeza esse vídeo é bom pra informar vocês o que tá acontecendo, inclusive pra auxiliar vocês a como não cair nisso, né? Principalmente ninguém quer ter o canal hackeado. Enfim, então deixa o like, se inscreve no canal, gente. A gente tá chegando aos 15 mil inscritos, então dá aquela moral e tem muito vídeo top. Isso é um. Três vídeos por dia aí. Pra quem tá vendo esse vídeo aqui, eu ainda não expliquei direito isso, mas eu vou explicar em vídeo. Então fica ligadinho aí no canal. Enfim, galera. Cara, tá acontecendo uma série de canais roubados, tanto na gringa quanto aqui na BR. Canais grandes, mano, de milhões. Tipo, o canal do Tiff tinha 1 milhão, se não me engano, 1 milhão. Enfim. Há uns 3, 4 meses atrás foi hackeado. Pra quem não sabe, o Tiff era da casa Brackman, gravava com o Edu Koff. Teve o canal hackeado, galera. Foi toda uma comoção também do Team YouTube Brasil pra conseguir recuperar. E foi recuperado. Agora, o mais caso mais recente, gente, foi o canal Zangado de 4 milhões de inscritos. Mano, sumiu, tá ligado? Daí tem gente que fica atacando. Mas a culpa é do Zangado. A culpa é dele, mano. O cara teve uma senha muito fraca. O cara, sei lá, mano, deixou desprotegido o PC. O cara meio tem que se ferrar. Gente, não é assim, mano. O trabalho do cara, tá ligado? É igual eu. Tipo, o meu é o hobby por enquanto. Mas igual me dá uma coisa, tá ligado? E aquilo é o trabalho do cara, mano. Tipo, não tem como tu falar. É a mesma coisa que eu ser assaltado na rua e falar: não, a culpa é tua, mano. Tu tá andando na rua. Vocês entenderam? Vocês estão comparando. Tipo, o cara é vítima, tá ligado? Vocês estão falando: ah, a culpa é dele por causa de. Não, mano, o cara é vítima. Tipo, a mesma coisa que alguém te assaltar na rua, vai ser tua culpa. É legal eu olhar e falar pra ti: não, a culpa é tua, mano. Tava com o celular no bolso. Não, não tem o porquê, tá? Então, se tu é, pensa assim, mano, repensa o que tu tá falando, tá ligado? Enfim. Cara, eu assisto, cresci assistindo o Zangado. De vez em quando ainda assisto também, né? Enfim, e eu queria falar que, mano, vários youtubers falaram. Tipo, eu não sou a novidade falando nisso, mano. Eu só quero realmente que isso. Mano, YouTube tem que fazer alguma coisa, gente. Vocês têm que ter noção que isso é coisa do YouTube, mano. YouTube tem que melhorar a plataforma pros criadores de conteúdo, mano. Pra deixar mais seguro, tá ligado? Porque é uma burocracia pra conseguir recuperar o canal. E pra ser hackeado é assim, ó. É tipo uma. Sei lá, mano, é muito rápido pra te ser hackeado e pra te conseguir o canal de volta. Mano, é tipo um parto, tá ligado? Demora semanas, meses e tu tá perdendo dinheiro. Tem muita gente que trabalha com isso, vive disso, necessita do YouTube, tá ligado? Então, eu, criador de conteúdo, hoje não me sinto seguro porque, mano, eu posso ter assim as vazadas a qualquer momento aí. E era isso. Ah, mas você não tem autenticação de dois fatores. Ah, mano, eu tenho. E mesmo assim, provavelmente os youtubers grandes têm. Não é assim, tipo, o cara tem a senha 1, 2, 3 e foda-se, tá ligado? Não, mano. Provavelmente esses youtubers grandes têm sim autenticação de dois fatores. Uma senha difícil. E, mano, mesmo assim, é um programa que. É um golpe, mano. Literalmente é um golpe, tá ligado? E é muito fácil de tu perder o teu canal com esse golpe. Então não deveria ser tão fácil assim. O cara vai lá, troca e deleta teus vídeos e é isso. E daí, pra te conseguir de volta, tu precisa enviar um e-mail pra NASA, esperar voltar daqui a 10 anos e eles falar, tipo: não conseguimos analisar, precisamos de mais tempo. Tipo, mano do céu, cara. O cara tem 4 milhões de inscritos e vocês não conseguem fazer nada, YouTube. Enfim. Eu vou mostrar agora alguns. Como eu falei, né? Esse foi o vídeo que eu gravei no meu canal secundário, Nerd Depressivo. O canal do Zangado foi hackeado 6 dias atrás. Mano, parece que foi ontem que eu gravei. Já faz 6 dias que o canal dele foi hackeado e ainda não voltou. Deixa eu botar aqui, ó. Zangado. Aparece ainda o Ethereum Foundation. E aqui, mano, eu ia falar. Eu até botei aqui no Eu Sou Douglas.
ele fez um vídeo falando do Zangado e a importância, ele explicou muito bem. Enfim, vão no vídeo do Eu Sou Douglas, do Rato Borrachudo, pra quem não conhece. Ele explicou majestosamente tudo o que tá acontecendo. Aí tem gente que, obviamente, se... né? Zangado fala sobre seu canal, Zangado foi hackeado e perdeu seu canal, a culpa é minha, o Zangado... Enfim, aparece de tudo, tá ligado? Isso aqui é uma, claramente uma montagem, mas não tem nada a ver. PRKS Edu falou por que tantos canais de YouTube têm sido hackeados em 2020. Recomendo também que vocês assistam o vídeo do BRKS Edu, porque ele fala informações muito importantes. É uma coisa que eu falei aqui, só que mais aprofundado, tá, gente? Eu tô falando muito por cima. Tem um que lançou há 2 meses atrás, cair no golpe do YouTube. Não é clickbait, porque realmente ele caiu no golpe, ele explicou o que aconteceu. Foi mais ou menos o que aconteceu com a metade dos youtubers. Uma empresa procura, manda um link, fala assim, ó, a gente quer contratar tu pra um jogo e tal. Daí, tipo, tu clica nesse jogo e ferrou. Já era teus dados, já era teu canal. Enfim, mais ou menos isso. Então, pra vocês terem uma noção, tá, gente? Cara, assistam esses youtubers aí. Principalmente o Tiff, ó. Se eu botar Tiff canal hackeado, ó, vai aparecer toda uma mensagem para o hacker, canais hackeados, ó, como os canais do YouTube estão sendo hackeados, mano, tem muita coisa, ó, verdadeiro YouTuber, enfim, vai aparecer muita informação, mas veja um vídeo do BRKS Edu e do Rato Borrachudo que vocês vão entender o que eu tô falando, e ali apareceu sem querer, mas enfim, mano, era isso que eu queria dizer pra vocês. Por enquanto, esse é o canal do Zangado, mano. Chega a dar uma dor no coração. O cara tem 4 milhões de inscritos e tá, foi jogado no lixo, tá ligado? Faz 6 dias já, uma semana, o YouTube não resolve isso, mano. Isso que dá uma raiva, tá ligado? Mas enfim, gente, é só pra vocês entenderem um pouco. Protejam sim a autenticação de 2 fatores do canal de vocês. Não deixa assim, ah, mas eu não preciso disso. Mano, faz, por mais pequeno que seja teu canal, ele pode sim tá sofrer isso, tá ligado? Então, não mostra a senha, faz uma senha forte, faz tudo que tu puder, mano. E é isso, mano, não tem muita coisa. Assista um vídeo do BRKS Edu, do Eu Sou Douglas, falando a respeito disso, que eles explicam muito melhor que eu. E é isso, é mais um vídeo pra vocês entenderem que sim, tá acontecendo. Sim, é culpa do YouTube, não é culpa da pessoa. Porque, mano, é a mesma coisa que culpar a pessoa por ser assaltada, tá ligado? Não tem essa, gente, não tem essa. Enfim, YouTube tem que fazer alguma coisa. E pra já, mano, não é só canal brasileiro, é canal gringo também que tá sofrendo isso. E, enfim, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. E é isso, gente. Não tem muita coisa pra dizer. Valeu, falou e é nóis.